Fala pessoal, retornando com Lex Blade Parasite Eve. Yes, voltamos aqui, baby. Eu não ia falar isso, mas sou saiu, vai. E estamos na prisão. Vamos ser presos aqui. Fecha aí, mulher. Fecha a prisão. Eu quero ser preso, não quero enfrentar monstros. Bom, vamos enfrentar monstros. Mas será que tem monstros para enfrentar ainda? Vamos descobrir ao passar por essa porta. E no episódio anterior tinha bugs que estavam nos incomodando e eu acabei consertando. Policial atirado, vamos seguir. Não, pera aí, não, vamos seguir não. No episódio anterior eu falei que ia colecionar junks. E é o que eu vou fazer. Seguinte. Eu vou fazer um corte aqui no vídeo para poder estar tá treinando os junk. Só vou treinar nessa área que vimos no episódio anterior. Que é essa área onde tem pássaros e tudo mais. Acho que eu vou upar um pouco. Eu já volto mostrando tudo que eu ganhei e tudo mais. Beleza? Já retornamos. Retornando com o Vinícius Samba, né? Tira essa porra daí. Mas vamos lá falar com ele. Mas antes vou mostrar o que, se sucedeu em upar aí, né? Estamos quase upando falar nisso. Não dá pra ver onde upa. Não dá pra ver? Depois vocês veem aí, né? Bom, conseguimos tudo isso de junk. E eu dei uma organizada aqui. Uma pequena, né? Vamos descartar esse junk. Então temos quantos? Só pra 4, aqui, 5, 6, 7, 8, 9. Temos 9 junk. Aquele bug do som que eu falei que tinha parado continua, galera. E é somente nessa parte do jogo, não sei porquê. Então vamos descartar aqui, vai. Ó, não dá os barulhos. O junk sendo descartado, infelizmente. Mas beleza, descartamos 9 junk. E vamos seguir? Deixa eu dar uma pequena organizada aqui. Aí, beleza. Bora, galera! Tem muito tempo de vídeo ainda. E vamos. Tararam. Beleza, pessoal. Hoje eu não sei se eu vou concluir essa parte da delegacia. Mas... vamos seguindo pra ver o que sucede essa parte. Tem monstro aqui? Era pra ter. Ah, tô errado então. Eu sei que tem um corvito aqui. E por causa desse corvito... mas eu vou matar a aranha. Eu vou ganhar junk. Na boca, aranha! Tu errou, corvo, que tem noob. Tu vai tomar na boca também. É, no bico, não é na boca. Level up. Upamos, galera. Não ganhamos junk, que beleza. Mas tudo bem, não vou reclamar não. Ih, Shiva tá estranha. Shiva! Não vá por aí! Shiva! O que pode ter acontecido? Shiva, não! Corre, moleque! Os ratos aí te destroçam, assim. Te matam bonitamente. Deixa pra mim que eu mato eles. Ó, chegamos na parte anterior, aquela que vimos bem. Vamos entrar nessa portita que não deu nem barulho. Eita, dois lobisomens aí. Parece que é lobisomem, né? Sei lá. Ih, sai daqui. Me deixou mais fraco na defesa. Noob leu. Com esse teu poder, noob. Eu achei que ia errar. Na boca. Nossa, o barulho que deu da arma, velho. Tá bugado isso aqui, velho. Nossa. Tomara que esse bug só fique nesse vídeo. Aí, tomou na boca. É nóis. Duas medicinas, vou usar uma porque eles me tiraram bastante dano. Vou usar a medicina 1 e o 2. Isso aqui eu vou mover.
aqui, pois aqui. Pegar o item aqui. Mexina 3. Vamos ver o que está brilhando nessa parte aqui. Bom, galera, só um momento, eu já volto. Voltei aí, já resolvi o negócio aqui. E bora! Não tem mais nada aqui que eu lembro. Eu peguei a storage key, né? Pra que serve essa droga? Pra seguir em frente no game? Não. Na verdade, não precisava nem entrar nessa sala pra seguir em frente. Temos que voltar aí agora. A Vacto tá voltando. Será que tem monstro aqui? Eu quero Junk, Junk! Não tem. Droga! Beleza. Vocês não vão levantar não? Chega de dormir, rapaziada. Vão me ajudar, porque na hora da batalha todo mundo dormindo, né? Só a mulher aí que tá foda e era matando os monstros, enquanto os homens ficam dormindo. Ó, mas que machão é esse aí, né? Tomou. Não funcionou, então eu deixaram mais fraco na defesa. Não pegou essa droga. Mata os corpos, vai. Mata, mata. Vem cá. X1 agora, hein? Não faz isso. Ah, não tem como esquivar disso não, cara. Tomar na boca, vai. Nossa, o cara não morreu, velho. Para com isso! Leu. 3 Junk é nóis. Já vamos descartá-los aqui, né? Não, calma, calma que temos que entrar numa salita aqui. E essa que, não, que era nos proibidos de entrar, como vocês bem lembram, se vocês estão acompanhando. Com essa chave agora podemos entrar. Essa aqui é a sala das armas descartadas, eu acho. Pegamos uma MP... Uma MP5K, que só aumenta nas bullets, é uma droga essa arma. Sinceramente, pegamos um ofensial, que aumenta o ataque, e pegamos o Tow, mais um, né? Vamos aumentar o ataque da nossa arma, então. Nossa, nosso inventário tá cheio. Ih! Zoou que eu usei pra errado. Não, tu não zoou, tu usou. Eu não acredito que eu usei pra errada, velho. É, eu usei, putz. Tava meio distraído aqui. Beleza, só. Eu vou ver, vejo no vídeo, mas eu não lembro agora. Eu acho que usei pra errado porque eu usei para de baixo. Ai, entra aí, ai. Começou no B, né? Começou. Beleza. Vamos aqui largar essa arma que não nos serve de nada. Vamos ver ela, mas antes vamos dar um reload aqui para pegar suas balas. Isso aí. E então vamos aproveitar e recarregar nossa arma. Nossa, só uma bala, pelo amor de Deus. Vamos largar uns objetos aqui. Vamos largar aqui. Storage cake, não vamos usar pra mais nada. Temos vários tools aí, eu nem lembrava. E o track de caixa, acho que não precisamos. Isso. E vamos descartar o junk, mas vamos, antes vamos contar aqui pra ficar na contagem certa. 1, 2, 3. E yeah, temos 3. Se você quiser saber quantos junk faltam para descartar e quantos eu descartei nesse vídeo, moto desgraçada, olha na descrição que tá tudo lá. Beleza. Vamos organizar nosso inventário. Não tem muito o que organizar, mas. Opa, tem sim, que negócio é esse que não tem. Que não tem o que organizar. Aí.
e tu vem pra cima. Beleza, vamos seguir aqui no game. Abrimos aquela porta que tinha uma arma no Bileu. Fui lá só pra vocês estar sabendo desse lugar. Essa delegacia esconde lugares secretos. Onde trabalhamos e não saibamos. Quer dizer, não sabemos. Ah, não sei como falar. Tem monstro aqui? Quero junk? Quero junk! Quero junk! Ah, velho. Eu queria tanto junk. Sim, temos que coletar junk. Eu não lembro se esse é o último local pra coletar, então. Já sabe. Bom, vamos daqui que pegamos aquela chave. Vamos estar seguindo agora. Opa! Ah, não! Três aranha, velho. Três aranha, velho. Deixa eu chamar o Homem-Aranha pra dar um jeito em vocês. Vocês me cercaram! Ih, tomei na boca. Tentar não pisar. Ah, para com isso. Tomou? Tomou. Tirei pouco dano porque tava muito longe. Quase que eu caí nas suas armadilhas, mas eu não sou mais Nubileu. Quer dizer, eu ainda sou, mas beleza. Toma na boca! É nóis! Derrotamos. E ganhamos balas, beleza? Vamos. Não vamos subir ainda, vamos por aqui. Para mais uma sala aí, alternativa. Tem aqui. Que é a Mexina 3. E o CR vai de 2, que é para nossa armadura. Vamos usar. Beleza, sem numbar. Sem numbar, sem numbar, sem numbar. Vamos aqui no save point, onde salvamos o game. Vamos salvar nosso progresso, porque sempre é tenso, né? Vamos lá, salvar aqui bonitamente. E salvou. Yeah, beleza. E daqui a pouco já vou estar encerrando o vídeo. Ah, eu digo! Aranha de novo, cara. Tá que zoeira, olha a minha vida. Na boca. Isso, matou. Isso, joga a teia. Aí, jogou. Tomou na boquita. Aranha tem boca? Não sei, velho. Deve ter, né? Ih! Deixaram lento. Ih! Sai daqui! Um tiro cada um, tu mata os dois, né? Na boca, na bunda. Né? Pegamos balas aí, que é o que eu mais tenho, né? Por que eu tenho que pegar o que eu mais tenho? E vamos aqui, eu acho que agora vamos subir. Shiva, está tudo bem? Não, Shiva não está bem. Ben, saia daqui! Não, Shiva está mal. Pare, não atire dano. Não é Shiva! Ela se converteu em um monstro! Um monstro? Feche os olhos, Ben! Jovem, o cachorro se converteu no Cerberus. Não me toque. Tiro nele, tiro. Manda bala, manda, pô. Vamos. Acabou, não. Droga, não posso. Nossa, agora eu vou ter que ir lá salvar eles contra esse monstro. Eu vou fugir. Não, vamos lá. Inimigos, não. Dois ratos e um corvo. É corvo, é nóis. Ih, olha a minha vida. Droga. Mas ele só tirou isso de dano. Ih, mata o corvo que tá mais perto. Isso. Sai daqui. Eu desviei bonitamente, seu noob. Taca lá. Ai. Droga, não morreu. Ih. Tô sem revive, cara. Não posso morrer aqui.
Ah, mas eu tô com a armadura que enche minha vida automaticamente. Ha, ha, ha. Sou o boss, seus ratos. Bosta. Eu sou o boss aqui, vocês não. Tô se mexina. Opa, vou usar essas mexinas já. Beleza, mexina 1, mexina 1. Tá bom. Vamos entrar nessa sala aqui. Vamos conferir o que tem aqui. Ah! Uma técnica, eu não técnico, sei lá. Me ajude, saí um pouco lá fora e essas coisas estavam em toda a parte. Sim, velho. Estará a salvo aqui, não saia daqui. Certo. Ei, você está ferida, acredito que posso tratar de curar uma vez. Quer algum botiquim? Sim. Vem pra mim. Yeah. Ela nos curou. Acho que toda vez que quisermos nos curar com ela, ela nos cura, né? Ah, eu não sei se tem enter aqui. Se eu esquecer, fuck you very much. Eu vou verificar, mas eu não. Acho que não tem enter aqui, não. Vamos, que é um laboratório da delegacia, tá? Que vamos conhecer mais depois no jogo. Beleza, vamos seguir. Um policial aqui. Ai, eu não posso, não pude fazer nada. Pegue as coisas do armário. Quê? Opa, um locker key. Armário, que armário? Cadê o armário? Vamos conhecer esse armário mais no próximo episódio. Porque vou encerrando aqui. Vou terminando o nosso vídeo aqui. Espero que vocês tenham curtido. E até o próximo episódio de Parasite Eve. Um grande abraço a todos e deixe seu feedback aí nos comentários e tudo mais. Um abraço a todos. Fui. Foi tenso. Very much tense.